Jean-Philippe, que passou as duas últimas épocas a jogar no Sporting da Covilhã. É um jogador que veio para a Estrela da Amadora, oriundo do Portimonense. Na época passada e também há duas temporadas, também pertencendo ao Portimonense, esteve cedido ao Sporting da Covilhã. Teve muitos passos para gol, muitas assistências na última temporada. O homem da Estrela, que há pouco cobrou o livre. E agora a Estrela marca. Grande cabeceamento e é 1-0 para a Estrela da Amadora por Gaspar. Que a onda, Gaspar já tinha resolvido alguns problemas perto da sua baliza. E agora Francisco Coelho Rodrigues é na baliza contrária, que faz tragos e aos 19 minutos coloca a Estrela a vencer. E grande cabeçada de Gaspar. Temos aqui também um momento de dedicatória por parte dos jogadores do Estrela da Amadora. É ao Lucão. Para Lucão, precisamente, e apontam para as bancadas. Vítor São Bento ficou magoado após este lance, porque a bola ficou ali entre o poste e a linha final e Vítor São Bento acabou por chocar contra o poste neste 1-0 para o Estrela da Amadora. Bela entrada de cabeça, Duarte Machado aqui na marcação deste canto para a zona do primeiro poste e a forma como depois apareceu para o golpe de cabeça o Kialonda Gaspar. É um golo 100% angolano, o Balbúrdia a marcar o canto e depois o Gaspar a cabecear para o fundo das redes do Covilhã.